creme de cebola. Veja como é fácil, prático e saboroso. Vamos lá. Leve a panela ao fogo baixo com fio de azeite, uma cebola cortada em rodela e um dente de alho. Deixe fritar. A partir que comece a dourar, leve 27 gramas de maionese. Misture bem até que todos estejam bem misturados. O sabor já está subindo. Esse creme de cebola você pode estar usando no seu pão, na bolacha, torrada. E aqui em especial nós colocamos no frango, mas pode ser na carne, no quibe. Delicioso! Você gostou dessa receita super fácil? Compartilhe, segue o canal, assim o YouTube vai ver que é relevante e vai estar espalhando para mais gente essa receita. Até o próximo vídeo, um forte abraço!